Quem quer sair para fora? Quem quer sair para fora? É o Uau que quer sair para fora? É o Uau? Cadê o Uau? O Uau tá lá fora. O Uau tá lá fora. Nossa, quanto beijo! Quanto beijo! Que lindo! Sai pra fora! Não, filho! Não, ele é teu irmãozinho! Amiguinho! Você quer meu cabelo, mas eu não vou dar meu cabelo pra você, não.